Por meio de redes sociais, artistas mexicanos se uniram para dar voz às propostas que consideram ajudam o país a cambiar realmente e melhorar em pro del bien comum. Um vídeo em onde Gael Garcia, Natália Lafourcade, Diego Luna, entre outros famosos expressam cláusulas que consideram vitais para um câmbio social que melhoria México realmente, e es motivo de reações por parte de los usuários quienes se sumam ao apoio. Precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer do dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.